Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá! Muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Tudo bem? A partir de agora, Jornal André Mundo, jornal cheio de notícias até o fim, edição 1834 de hoje, o primeiro programa Jornal André Mundo do ano de 2012, domingo 1º de janeiro de 2012, vamos às manchetes. Na revista Já É, Carol Macedo, a Franqueia Solange, disse assim, a Franqueia Solange disse assim, gosto de chamar a atenção. Você vai saber a respeito da Virada da Paz em Copacabana. E da comunidade da Rocinha. No caderno de empregos, ano novo com emprego novo. Guia de cursos 2012. Essas outras notícias de capa de dia você vai saber junto com alguma notícia do site Infochique e com uma notícia do site protejadosfios.com.br. Todo mundo tem um dia da sorte. O seu pode estar perto. Você pode ganhar um AP mobiliado e mais de 90 prêmios. Conheça um próximo domingo. Veja detalhes nas páginas 8, 9, 22 e 23 do seu jornal Dia. O Dia da Sorte no seu jornal Último. Como eu gosto. O Jornal André Mourinho começa agora. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Mourinho, que já está no ar para você. Piadinha. Mendigo. Tinha um monte de mendigo na igreja. Aí o padre disse: quem quer aceitar Jesus? Todos levantaram a mão. Depois o padre disse: quem está disposto a pagar o preço? E aí todos foram embora. As notícias, por favor. 5. There's only one place for famous in the morning. 66 WNBC. The next Jornal André Amorim. Oi, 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 oi. Jornal cheio de notícias até o fim. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Virada da Paz. Em Copacabana, 2 milhões de pessoas receberam 2012 diante do maior espetáculo de fogos do mundo. No primeiro Réveillon livre do domingo do tráfico, moradores da Rocinha puderam comemorar sem medo. Também houve festa no Alemão. Detalhes nas páginas 4 e 5 de O Dia. No caderno de empregos, ano novo com emprego novo. Guia de cursos 2012. Setores público e privado investem em capacitação. Saiba no caderno de empregos onde estão as vagas. Na página 15, na Conexão Leitor, confia os números da Mega da Virada. São 177 milhões de reais. Mega Sena da Virada sai para 5 apostadores. São Paulo. A Mega Sena da Virada, sorteada neste sábado, saiu para 5 apostadores. Os bilhetes sorteados são Ceará, São Paulo, Pará, Minas Gerais e Distrito Federal. Os ganhadores irão dividir 35 milhões e meio de reais, um dos maiores prêmios da história das loterias da América Latina. As apostas que acertaram a Mega da Virada são das cidades de Russas, Ceará, terra do Jamerson, né? Que dubla a música O Melô do Pintinho, só que na versão alterada na música, né? Com voz alterada. Mauá, São Paulo, Belém do Pará, Carmo do Cajuru, em Minas Gerais, e Brasília, Distrito Federal. Confira as dezenas sorteadas do concurso 1350. 03, 04, 29, 36, 45 e 55.
954 apostadores acertaram a quina e levaram R$ 33.611,30 cada um. Outras 85.582 apostas acertaram a quadra e ganharam R$ 536,83 cada. A Mega da Virada pagou R$ 177.617.487,62. A arrecadação deste ano foi recorde, R$ 549,3 milhões contra R$ 472 milhões em 2010 e R$ 435 milhões em 2009. Ao todo foram vendidos 88 milhões de bilhetes. Etíope vence São Silvestre sob muita chuva. Marilson é só oitavo. São Paulo. O Etíope Tarico Bekele, de 24 anos, venceu a 87ª Corrida Internacional São Silvestre. Mesmo debaixo de muita chuva, o corredor não teve problemas para liderar a prova desde o começo. Ele terminou a prova em 43 minutos e 35 segundos. O melhor brasileiro na prova foi Damião Anselmo de Souza, que terminou em sétimo. Marilson Gomes dos Santos, que buscava o tetracampeonato, terminou em oitavo lugar. Bekele nunca tinha corrido a São Silvestre e conquistou suas melhores marcas em provas mais curtas, como nos 3 mil metros, ou 7 minutos, 28 segundos e 70 milésimos, e nos 5 mil metros, 2 minutos, 52 segundos e 45 milésimos. A Etiópia não vencia desde 2001. O segundo colocado da prova foi o queniano Mark Korir. Em terceiro veio outro queniano, Matiu Kizório. Em quarto chegou Martin Leo, também do Quênia, e foi seguido pelo marroquino Najim El-Kardi. Em sexto veio outro queniano, Barnabas Kosgei. Damião chegou logo em seguida, com Marilson bem próximo a ele. Bekele não chegou a bater o recorde da prova. Outro percurso, terminando na Avenida Paulista, Poltergar terminou a prova em 43 minutos e 12 segundos em 95. Muito bem. Na coluna Tempo de Mulher, com Ana Paula Padrão, nutricionista, dá dicas de sucos que desintoxicam o organismo. Na revista Já É, Carol Macedo, a Solange de Fina Estampa, fala dos projetos para 2012. E Carol Macedo disse assim: gosto de chamar a atenção. Com muita chuva, novata no Brasil vence São Silvestre Feminina. São Paulo. Priscila Jeptu venceu a prova feminina da São Silvestre de 2011. A queniana de 27 anos fez sua estreia em provas no Brasil e, debaixo de muita chuva, teve na Etíope Woody Ayaleu sua principal rival para vencer a 87ª edição da competição. Jeptu e Ayaleu se destacaram do segundo pelotão por volta do 9 quilômetro da prova e foram assim até o final do percurso. As duas subiram o trecho da Avenida Brigadeiro Luiz Antônio, distantes mais de 500 metros às suas rivais, e encararam a descida da mesma avenida juntas. Jeptu chegou a São Paulo como uma das favoritas e confirmou esta condição. Ela é a atual campeã da Maratona de Paris, na França, com 2 horas, 22 minutos e 51 milésimos. Jeptu ficou apenas 5 segundos da quebra do recorde da prova. A terceira colocada foi outra queniana, Eunice Kirwa, seguida da italiana Nadia Eiafini e da queniana Elizabeth Rumacol. A melhor brasileira foi Cruz Nonata da Silva, que terminou no sexto lugar. E agora, as notícias do site protejaseusfilhos.org. Giuseppe Leanza, encobridor de pedófilos, premiado pelo Vaticano em novo cargo. Igreja premia anúncio que encobriu 19 padres violadores de crianças. Irlanda. Núncio, encobridor de pedófilos premiado pelo Vaticano. Núncio apostólico na Irlanda, acusado de encobrir 19 sacerdotes que abusaram de crianças, é nomeado embaixador da Santa Sé na República Tcheca ou República Eslováquia, sei lá, para ficar longe do problema e, por que não, premiá-lo com um novo nomeamento para ocultar esses miseráveis. Não sei se foi antes dos anos 90, ou começo dos anos 90 ou antes. Aí o país era a Tchecoslováquia.
Recebem novos cargos por erros cometidos, são enviados a retiros por violações confirmadas e chegam a ser beatificados por calar, esconder e ocultar pedófilos. A covardia da miséria, onde o crime é coberto e o criminoso premiado. Textão notícia. A Santa Sé nomeará ainda anúncio na Irlanda Giuseppe Aliança, novo embaixador na República Tcheca. Ah, República Tcheca, tá vendo? Depois de que esta semana o chamaram a consultas para abordar as acusações do governo irlandês a respeito dos casos de abusos sexuais. Lença desempenhou o cargo de núncio na Irlanda desde abril de 2008, mas o mínimo rastro de perigo de ser descoberto seu proceder e comprometer com ele a hierarquia eclesial ou eclesiástica foi transferido de lugar. Os abusos na diocese de Cloyne e as declarações do primeiro-ministro Enda Kenny esfriou as relações entre Roma e Itália, e Irlanda, quer dizer. Giuseppe Aliança foi chamado à consulta pela Secretaria de Estado. Federico Lombarda, porta-voz da Santa Sé, manifestou que esta responderá ao governo irlandês no momento oportuno. Parece uma orquestra. Arpejos de lágrimas, acordes de dor, pentagrama do inferno, sinfonia das trevas, barracão de batinas, diretor de orquestra, Bento XVI, obra musical que já ressoa nos ouvidos da imprensa e do mundo inteiro. Suas notas, as lágrimas das crianças violadas. A ressonância, seus gritos de dor. E agora, as notícias do site Ofo Chico. Vídeo de Lady Gaga, Ânsia Fama, cai na web. O musical foi gravado no ano de 2006. Hoje em dia, Lady Gaga é uma das cantoras pop de mais sucesso ao redor do mundo e uma das mulheres mais influentes no mundo da música. Mas para chegar onde chegou, a cantora também teve sua fase menos famosa. Na última quarta-feira, dia 28, um vídeo de uma apresentação de Lady Gaga, Ânsia Fama, foi divulgado na internet. De cabelos pretos e bem diferente do seu visual excêntrico de hoje em dia, a cantora ainda era conhecida por seu nome de batismo, Stephanie Germanotta. Segundo a descrição do vídeo, o show foi gravado em 2006, no Cooling Room, em Nova York. Aos 20 anos, Gaga apresenta as músicas Monster, Heartbreaker, Hollywood, Wonderful e FIFA. E agora, a última do Jornal André Morim. E a última do Jornal André Morim, um jornal cheio de notícias até o fim. Janaína Jacobina relaxa em spa no interior de São Paulo. A repórter do Tudo é Possível curtiu o lugar ao lado do namorado. Janaína Jacobina aproveitou alguns dias de folga para relaxar no spa Sete Voltas em São Paulo. Apaixonada por natureza, a repórter do Tudo é Possível da Record relaxa ao lado do namorado Vasco. É um lugar mágico, onde a sofisticação e a simplicidade conjugam o mesmo espaço. A energia é incrível. Aproveitei para relaxar e refletir sobre esse assunto que se encerra e que foi muito especial em minha vida. Diria que foi o ano da reciclagem. O trabalho pude solidificar muito o que eu gostaria e recebi o carinho dos fãs de todo o Brasil, declaro. Namorando há um ano e meio, a Loura diz que ainda não é o momento de subir ao altar. Estou numa fase extremamente focada no meu trabalho. Casamento é assunto para o futuro. Hoje não consigo pensar nisso. Simplesmente estou feliz. Prestes a embarcar para Cancún, no México, onde passará o Réveillon, Janaína planeja 2012. Tenho muito o que fazer. Quero conquistar cada vez mais o meu espaço na TV e continuar com as minhas causas sociais que faço desde a infância. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Morim, edição 1834 de hoje. Domingo, 1º de janeiro de 2012, fica por aqui. Um super beijo para vocês, um forte abraço e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da tua vida, abençoada, abençoada. A cobertura é angelical contigo, hein? Assim é. Ah, papai. Fui.